Bom, essa aqui é uma lave seca da Samsung, esse modelo. E eu tava com um problema com o barulho, que tava insuportável na hora de secar. O que acontece? Eu desmontei aqui a tampa, né, que é essa tampa aqui. Só soltando esses dois parafusos aqui de trás. Esse e esse. É logo como tira a tampa. Depois vai ter um invólucro de plástico aqui, que é esse aqui, ó. Só desmontando os parafusos laterais dele, né? E soltando a turbina aqui, vai ter uma porca aqui no meio. Soltando ela, você tem acesso ao motor do exaustor, que é o que faz circular o ar quente lá dentro. E eu tava com problema num barulho que tava muito chato. E o problema aparentemente é no rolamento desse motor, que é um motor blindado. Não tem acesso a ele, não dá pra trocar esse rolamento, ó. Eu vou dar uma ligadinha nele aberto aqui pra vocês terem noção do barulho, como que era insuportável. Opa, ligou, calma aí. Olha, escutem isso. O barulho ainda está meio baixo, pois está sem a turbina, que quando junta isso com o barulho da turbina, vira um barulho insuportável, você não consegue ficar dentro de casa. Eu cheguei a jogar WD, jogar alguma coisa em cima para ver se lubrificava o rolamento, mas não tem jeito, acho que eu só trocando o motor mesmo. Bom, fica a dica aí, se tiver algum problema desse parecido aí com barulho, e falou!